Galera, estamos aqui mais um Pode Crer Podcast, o seu podcast da lição jovem. E hoje nós vamos falar a lição 11, nós vamos discutir nesse podcast. Quando as coisas dão errado. E hoje o nosso convidado super especial é um participante que já esteve aqui com a gente, Jonatas. Tudo bem, Jonatas? Tudo bem, é um prazer estar com vocês novamente. Obrigado aí por ter aceitado mais esse desafio estar aí com a gente. E é isso aí, hoje tá 100% aqui remoto, o Christian tá lá nas férias dele lá em Rio Quente, o Paulo tá lá na casa dele, por conta do feriado que a gente tá gravando no, na véspera de feriado aí. Exatamente. Jonatas, você já conhece o nosso esquema, já é da casa, já sabe que o convidado faz a oração pra gente começar e pode chegar o bet aí. Querido Pai, muito obrigado, Senhor, pelas bênçãos, obrigado porque... em boas circunstâncias, apesar da pandemia, estamos juntos para estudarmos a tua palavra, para aprendermos um pouco mais de assuntos importantes, assuntos relevantes para a nossa vida aqui na Terra, mas, acima de tudo, a nossa vida contigo, a nossa vida celeste, onde nosso preparo começa agora. Possamos, a cada dia, te buscar, colocar o Senhor em primeiro lugar, nossa vida familiar, nossa vida matrimonial, relacional, possamos entender que o Senhor precisa ser o centro de tudo para que assim as coisas funcionem e dê tudo certo. Nós oramos que esse momento seja um momento de diálogo, de aprendizado, em nome de Jesus, amém. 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 Cara, bem, o título dessa lição já diz tudo, né? Quando as coisas dão errado. E enquanto o Jonatas orava pra gente, algo que ele falou que já me chamou a atenção foi que Cristo precisa estar no centro de tudo. Inclusive, deixa eu mostrar a tirinha do relacionamento. Aqui a tirinha. Tá os dois juntos, de repente tá os dois separados, mas de repente tá junto, mas é junto diferente. É outro já. A fila andou aqui o negócio. É. Mas é porque eu acho que o primeiro tinha canela muito fina, cara. Olha só. Aí ela trocou ele pelo outro aqui, que tinha barba, né, inclusive, né, olha só, muito melhor, muito melhor. Barba tá na moda agora, né? Então, eu acho que a gente vai, inclusive, ver, né, se a Bíblia aprova isso, né, se você não gostou, falou, esse aqui a barba não cresceu, não adiantou passar minoxidil, então vou trocar para um que tem barba, pronto, acabou. Será que é simples assim? A gente vive muito isso hoje, né? Os dias de hoje a gente vive muito esse negócio do troca-troca, né? Qualquer coisinha, qualquer coisa já é motivo pra você abandonar o seu cônjuge e trocar. Tipo assim, ah, eu não tô feliz com esse, eu vou trocar. Vou escolher outro. Acho que, não sei se o Christian me corrige se eu estiver errado, mas eu acho que é Bauman que fala sobre a modernidade líquida, né? E é muito isso, você... troca das coisas, você enjoa das coisas muito fácil. Então, o mundo hoje está assim. E a lição aborda exatamente isso, voltado para os relacionamentos, voltado para o casamento, né, em específico. Que é como você usar uma super cola, a questão do casamento. Você une com outra pessoa, a lição de domingo traz isso, você une com outra pessoa como se você tivesse colado ali com a super cola. Mas se algum momento você separa, você até consegue separar aquilo, mas dá um trabalho e vai te deixar marcas, né? Vai te prejudicar bastante. Então... eu colocaria também aí na conta a questão da frustração, né? Eu acredito que essa nova geração ainda vai ser um pouco pior em relação a relacionamentos, porque as pessoas estão cada vez mais intolerantes à frustração. E no casamento você vai ter que conviver com inúmeros problemas, dificuldades, enfim. O cônjuge nunca vai pensar que nem você. Por mais que tenha aquela coisa que a gente escuta os pastores dizendo, né, ou palestrantes, quanto mais o casal se aproxima, mais eles ficam parecidos e não sei o quê e tal. De certa forma, sim, né? Algumas coisas até que acaba que a convivência... Minha esposa, por exemplo, dá um exemplo... de casa, que minha esposa
ela não é uma pessoa muito do humor, né, de fazer piadinhas e tal, né? Mas de tanto ela conviver comigo, então ela já tá soltando algumas piadinhas assim, que o pessoal olha, mas peraí, como quem assim, é você? Né? Quem é você? Então, algumas coisas sim, mas outras não, né? A pessoa é diferente, ela tem pensamentos diferentes, e essa convivência de opostos, né, vamos colocar assim, gera choques, né, e as pessoas estão cada vez mais não estão querendo se frustrar, né, e aí se, sei lá, um apertou a pasta de dente no meio, outra aperta na ponta, a pessoa já quer se separar por causa disso. E geralmente... Exatamente. Outro ponto que vocês levantaram aqui, que me preocupa nesse momento que nós estamos vivendo aqui no ano de 2021, a nossa sociedade cada vez ela é mais volátil. A própria ideia do casamento ser uma instituição eterna, isso já fica um pouco complicado de se colocar, porque antigamente era normal, seu avô, por exemplo, ele comprava um carro e você conheceu ele com o primeiro ou o segundo, de repente, carro que ele teve na vida. Uma casa, ele comprava a casa, ele preferia comprar a sua casa e ficar ali para sempre. A mesma coisa com o emprego, ele procurava um emprego e tentava naquela empresa subir de carreira, trabalhar a vida inteira. E esse pensamento ele parece que é tão arcaico quanto a ideia da sociedade com o casamento. Porque hoje o pessoal não dura, né? E cada vez que passa 10 anos, o pessoal dura a metade no emprego, né? E dizem que daqui a principal dificuldade das empresas aqui uns dias é ter o tempo, um tempo produtivo do colaborador dentro da empresa. Porque geralmente a galera mais nova passa 2 anos no máximo hoje em dia, né? Os países que são mais desenvolvidos aí. Então, quando a gente fala de uma instituição que é eterna, né, como casamento, como que isso já entra digamos assim, no hiato dessa sociedade nossa? Já é algo, uma antítese da sociedade, né? Algo que não entra na cabeça deles mais. Então, isso já é um ponto que nós temos que nos preocupar, né? E a gente já falou sobre essa questão. O pessoal hoje em dia troca de par por aplicativo igual pedir iFood já, né? É a mesma coisa, praticamente. E aí, o que vocês me dizem disso? Eu acho que isso é uma, como se diz, né? Uma relação assim, um pouco dialética, no sentido de que se a gente for procurar uma origem, né? As redes sociais é que dão origem, e as mídias, né, sociais é que dão origem a um estilo de vida que é mais assim. Se você está descontente com alguma coisa, é só você ir lá e clicar em parar de seguir. Descurtir e pronto. Ou é a vida que é assim, e por isso, né, a vida que se tornou assim, e por isso existem as mídias sociais e elas fizeram tão sucesso. Eu acho que as duas coisas se auto-influenciando ao mesmo tempo, assim. Essa mediatização da vida. Quer dizer, hoje em dia, o que você percebe, por exemplo, quando eu era criança, e isso você já vê de uma geração para outra muito próxima, porque as mudanças de gerações antigamente, elas também eram mais demoradas. Hoje, por exemplo, eu estava vendo ali no clube dois senhorzinhos, eu pensei assim, ah, esses caras são amigos, né? Se vestem igual, tal, tal, aí depois eu descobri o seguinte, não, um era filho do outro. Assim, eles são muito parecidos, assim, né? Hoje em dia as gerações, elas são mais distantes um pouco. Então a gente já percebe, por exemplo, quando eu era criança, se eu não gostasse de algo, muitas vezes eu tinha que engolir, mesmo se eu não gostasse. Então, por exemplo, eu hoje tenho até um trauma com isso, porque eu não como tomate. É uma das coisas assim que eu... uma das poucas coisas que eu não como de forma alguma. Mas quando eu era criança, e talvez por isso que hoje que eu tenho a minha própria liberdade, é que eu não como, né? Mas quando eu era criança... Isso era forçado garganta abaixo. Tem que comer, não tem outro. E hoje você já não tem mais isso. Quer dizer, se eu não gostasse de um professor antigamente, eu tinha que aturar ele. Hoje, se a criança não gosta de um professor, né? Eu e o Jonathan somos professores aí, trabalhamos juntos, inclusive. Se a criança não gosta do professor, o pai quer fazer o quê? Quer trocar o professor para agradar o filho, né? Então, assim, a gente está muito nesse jeito hoje. Quer dizer, a gente tem um poder de, vamos dizer assim,
de escolher mais as coisas. A gente tem um poder de escolher mais o que a gente quer fazer. E isso, de certa forma, é bom, porque a gente tem hoje pessoas que às vezes são mais independentes, mas isso pode gerar também o contrário, né? Pessoas cada vez mais dependentes. Mas, por outro lado, você tem que as pessoas hoje, elas estão assim... Quando você não gosta de algo, você tenta ir lá e parar de seguir esse algo na vida real. Então, se eu não gosto dessa igreja, eu tento procurar outro. Um outro detalhe, complementando o que você falou. É, as pessoas tendem a gostar de algo num curto período de tempo. Porque agora é aquele feed muito rápido. Então, aquilo tem meu foco agora, daqui 2 minutos já não tem mais. Aquela notícia que agora está em evidência... Daqui 2 minutos já não tá, já é coisa, como é que é cringe, né? É cringe. Então aquele termo, até aquele cancelamento que todo mundo tá falando sobre ele, daqui 2 dias já ninguém sabe mais, já tem outro para cancelar. Então basicamente essa mesma cultura veio para dentro do casamento, né? De uma forma ou de outra. E... Pegando carona no que vocês estão falando, o Bauman, foi citado bem no início, né? Ele fala justamente isso, né? Ele fala que é fácil nas mídias sociais você desconectar-se de alguém, é muito fácil, né? Ele fala do delete, né? Só você apertar o delete, né? Seria o parar de seguir hoje em dia, né? É só parar de seguir e pronto. Mas na vida real não é assim. Na vida real, a separação, e a lição também vai abordar isso, né? Você perder algo é complicado. Tem todo um processo, entrando um pouco na área da minha esposa, de psicologia, né? Tem todo o processo do luto, qualquer perda vai ter essas fases, né? A não aceitação, o luto, etc. Então, qualquer perda é um prejuízo, é um prejuízo. Na vida real é bem diferente, né? Então, as pessoas estão acostumadas com apertar um botão, eu não quero mais isso, então eu só aperto aqui o parar de seguir, né? A vida real não é assim, não se engane. Cara... É algo que o Paulo falou no começo aqui da lição de domingo, que vale a pena a gente voltar lá um pouquinho. Ele falou da supercola, que ela traz um exemplo. Quando você usa uma supercola e você cola aquilo que não deveria colar, tipo quando você cola o dedo com o Super Bonder, quando você descola, geralmente causa algum dano em ambas as partes. Por exemplo, você vai colar um objeto, você colou errado, você tem que descolar para colar de novo, geralmente você vai quebrar ele ainda mais. E não cola acontece, mais da mesma maneira. E isso é um fato, foi como é que se diz? Um paralelo muito bem empregado aqui nessa questão do relacionamento, porque hoje, e tem um outro ponto. Quando ele falou em supercola, a supercola ela tem a característica de colar, secar rápido, né? E a mesma coisa dos relacionamentos de hoje que a gente está falando. E ele começa rápido e acaba rápido. Então, quando a gente falou do relacionamento iFood, né? Dos aplicativos de sexo rápido, a Bíblia ela traz. Tem também alguns casamentos que a gente viu muito em artistas e agora está no nosso meio aí. Casamento que não dura um mês, dura um ano, se durar muito. E aqui a lição ela traz um conjunto desses relacionamentos que eu achei muito importante aqui no terceiro parágrafo, que diz assim: quando as pessoas se unem sexualmente, alcançam alto nível de intimidade física. A conexão física tem efeitos emocionais, psicológicos e espirituais involuntários sobre eles, de forma até mesmo sobrenatural. O ato sexual une os indivíduos. Mesmo fora dos laços do casamento, romper um relacionamento sexual é significativamente mais doloroso e prejudicial do que se o relacionamento não fosse de natureza sexual. E este é um forte argumento contra o sexo casual. E o divórcio, que passou a ser visto como uma solução viável para o estresse conjugal, né, ele também diz assim, se o casamento não está funcionando como a gente brincou no começo, eu não gostei da canela fina, eu não gostei da barba, não gostei, coisas triviais, isso ficou normal, eu não gostei da performance sexual do meu parceiro. Coisas que eu já ouvi no meio secular de pessoas, colegas, né? Por que você parou? Não gostei do posicionamento político dele. A gente era Bolsonaro, mas agora o Bolsonaro é antivacina e agora ele ainda é Bolsonaro. Então não dá certo nada não, vamos separar. Ou vice-versa. Cara, são coisas triviais. Eu citei esse exemplo aqui porque está em evidência, né? Mas
tô dizendo também que tá correto. Só, é uma, só um paralelo aqui, viu? A gente dá risada, mas eu conheço N histórias assim. De pessoas que, por exemplo, na lua de mel, e o Bauman também fala de alguns casos, assim, né? Alguns livros, num livro específico dele, Amor Líquido, né? Mas eu conheço casos assim, que na lua de mel o casal... Modernidade já se... líquida. É. Isso. Tem o Amor Líquido também, né? É, esse é do Amor Líquido. É. Conheço N casos dessa magnitude, assim, e o prejuízo, né, para ambas as partes, não só para o casal, mas para a família, né, muitos deles teve ali o gasto, talvez não fizeram festa, alguma coisa assim, mas teve o gasto para você pagar ali o casamento no cartório, teve toda a mobilização ali de pessoas para ajudar, né, em alguns casos dentro do contexto de igreja, né, teve esse escândalo também, né, então, infelizmente... Isso... Eu acho que o principal gasto é o não financeiro, você acredita? Também, é. Não, claro. Porque, assim, todo término de um relacionamento, eu acredito nisso, ele é, de certa forma, traumático para um dos lados. É muito difícil, pode ser que exista, assim, mas é muito difícil você ver alguém que, por exemplo, saiu de um casamento ou mesmo de um namoro. Às vezes de um namoro seja certamente muito mais fácil você encontrar casos assim. Mas todo término de um casamento, por exemplo, é traumático para um, se não para os dois, pelo menos para um dos lados, né? Eu acho o seguinte, que um namoro, ele é uma fase ali em que você está conhecendo a pessoa. Como dizia algumas pessoas mais velhas da igreja, o namoro ele é para terminar mesmo. Assim, não der certo, porque assim, se você viu que tem algumas coisas ali que te desagradam, e você tem que pensar da seguinte forma. Como que eu vou aturar ou passar por isso pro resto da vida, né? Que é o objetivo de um casamento. Por que o pessoal no namoro fica cego? Me fala. Porque assim, ó, pois tem é. O livro da Irmã White aqui que fala aqui, ó. Casamentos apressados e prematuros, Lar Adventista. Esse é o livro que eu sugiro a todo jovem que queira entrar num relacionamento, e ele pode aqui encontrar um guia para ele poder não entrar numa latada, né? Porque muitas vezes não é que a pessoa é ruim, é que os dois não combinam. E, cara, é tão na cara que todo mundo fala, cara, isso aí, tá vendo que esse negócio vai dar errado? Porque assim, ó, o cara, muitas vezes, ele não gosta de ajudar em casa. Ele não gosta de ajudar em casa. Ele não é aquele cara que morou sozinho, que sabe o que é cuidar de uma casa. Manter, limpar, lavar roupa, fazer comida, aquela coisa que isso leva tempo, isso dedica, né, um esforço. Então, ele não se preocupou com isso. A menina também não se preocupa com isso. Aí os dois resolvem se casar. A não ser que eles já saibam que não. Aqui no contrato nupcial eu vou ter já uma serviçal, né? E para poder fazer isso. É algo que você vai ver. E aí? Quem é que vai fazer a comida? Quem é que vai lavar a louça? Quem é que vai limpar a casa? Ah, a menina chora, vai para casa da mãe dela. Isso. Ah, tipo assim, imaturidade, né? O cara também não tem maturidade para poder resolver conflitos de forma... Porque se algo é certo, é que você vai ter conflitos e impasse dentro do seu casamento. Porque você está morando com outra pessoa que é totalmente diferente de você. O né? cara briga também, fala, ah, vou pra casa da minha mãe. Não passo por isso, não. Lá eu não passo. Cara, já era, papai. E a bem cara, bem clara. Já era. Ó, tchauzinho, papai e mamãe. Entendeu? Você, a partir do momento que você casa, ó, cordão umbilical corta, vá pra longe, meu já amigo. Já era. Porque já esse era. Negócio de casar, eu já ouvi muito negócio, ah, eu vou casar, eu vou morar ali do lado da minha mãe, porque eu quero ter um suporte, né? Quando eu precisar dela durante o casamento. É aí que nego, entendeu? Então, a gente tem que ter esse cuidado, ó, quando você vai se relacionar com alguém. Porque muitas das vezes você, assim, a pessoa, ela quer continuar perto da mãe, quando você, ou do pai, que seja, quando você casa com ela, mas o outro não quer. E isso vira... Existe uma dependência emocional, né? Exatamente. É. Você já começa ali naquela balança, pesar muito para um lado. Porque qualquer probleminha, aquela pessoa vai correr para outro lado. É. E aí é onde começa as picuinhas, aquela, né? Barulho no ouvido de cá, barulho no ouvido de lá. Desgasta a relação, né? Vira um relacionamento desgastoso para aquela pessoa, e onde ocorre
o divórcio, né? Sem contar esses 100, duas pessoas que já estão combinando, aí quando ela adiciona uma terceira parte, aí é mais um para poder justificar, né, dar ênfase no problema. Por que que a gente está falando isso? Porque a lição, ela fala, um conselho do japonês, como dizia minha mãe. O japonês diz que quando, no namoro, olho bem aberto, no casamento, olho bem fechado, né? Porque aqui na parte de terça... Segunda? Não, a parte de terça já, né? Que ele já fala sobre a questão do perdão, que, claro, que num relacionamento desse porte, né, dizendo para a vida inteira, se você vai ter conflitos, vai ter que ceder, você vai ter que perdoar, você vai ter que pedir perdão. São em vários momentos, você vacila, né? Se tem uma das coisas que o ser humano faz, é isso. E voltando aqui para a parte segunda, cara, sempre pensei em um negócio. Se Deus aprovasse, se Deus fosse um Deus que fizesse algo e desfizesse, então ele já era pressuposto, né, pela lógica, que ele não era um Deus que fazia as coisas perfeitas. Então nós sabemos que Deus é Deus perfeito. Então se ele uniu Adão e Eva, então Adão e Eva são unidos para sempre. Quando Eva Sim. comeu do fruto, lá como diz a Bíblia, Deus poderia ter falado: ó, Eva, você vacilou, comeu do fruto, você levou o fruto para casa da Deus, para o seu marido. Então isso é motivo suficiente para me instituir aqui uma anulação desse casamento que eu fiz de vocês, estava errado. Então cada um aqui segue o seu caminho agora. Eva, vai lá fora do jardim, fica Adão, vou fazer outra esposa para você, melhor do que aquela. E aí? Deus não faz isso, né? Tanto que teve sim problemas, o título da lição de segunda-feira, né? Teve problemas no paraíso, mas Deus, a lição traz aqui uma, digamos que, não vamos falar de remédio, mas que uma coisa que os casais devem praticar, que ajuda, né, se aproxima mais o casal, e que ele consiga viver uma só carne, uma só unidade, porque a partir do momento que você casa com a pessoa, ou Deus fez a Eva para Adão, para eles se tornarem uma só carne, é tanto que um é carne do outro, né? Então, o ato sexual é uma coisa que o cônjuge tem que ter, os cônjuges devem ter, né, entre si, para reforçar o casamento, né? É tanto que o diabo, ele vê isso, ele sabe que isso reforça a unidade, sabe que isso traz o amor entre o casal novamente, e ele tenta o tempo todo impedir isso. Coloca: ah, eu tô muito cansado, ou então, ah, eu não quero isso, ah, eu não quero aquilo, hoje eu não tô um dia bom, hoje eu não tô aquilo. Então, sempre vai ter desculpinhas. Mas o casal precisa ter o tempo dele, precisa ter o tempo de estar o homem junto com a mulher para reforçar esse amor, né? Reforçar essa união entre os dois, que é muito importante. Hoje em dia a gente vê demais, principalmente com a demo aí da facilidade de acesso à pornografia, que foi tratado em lições anteriores, que os homens, ou as mulheres também, que desejam, que gostam de ver essas coisas, essas porcarias, né, têm menos desejo sexual em seu cônjuge. Isso já é cientificamente provado. A partir do momento que você é um viciado naquilo, que você consome esse tipo de conteúdo, você começa a perder o interesse, porque você vê que aquela pessoa não é aquilo que você viu na tela, entendeu? E você começa a pensar: ah, eu não quero isso, porque não quero ela, porque ela não faz aquilo que eu vi ali. Entendeu? E aí começa o troca-troca. E a maior parte das vezes ele a gente já falou sobre isso, né? Que ele já foi deturpado, porque aquilo não existe, né? Aquilo não existe para comer de conversa. Então, como o diabo já conseguiu estragar. E por que que eu pulei a parte, fui lá para terça-feira e depois voltei aqui para segunda? Justamente por conta disso. Quem é casado aí, o Jonatas, que joga no time dos casados, cara, a gente sabe que quando você passa por um problema, às vezes um impasse ali no seu casamento, e aí vocês têm aquele momento um perdoa o outro. Geralmente rola um negocinho depois disso aí, o tal do sexo da reconciliação, e parece que aquilo joga uma pá de cal naquilo, e vocês começam algo novo. Todo mundo aí esquece, dorme tranquilo, os dois abraçadinhos, ótimo, pronto, acabou, passou. E isso é o que Deus quer, foi o que Deus instituiu. Deus instituiu. Tanto é que aqui, ó, lá no último texto grifado diz assim:
Antes do casamento, o diabo faz tudo o que pode para levá-lo, o ser humano no caso, a ter atividade sexual. E depois do casamento, ele faz tudo o que pode para impedir que você faça com seu cônjuge. E é fato, é por isso que no meio secular a gente ouve tanto que, por exemplo, se tem algo que você não vai fazer durante seu casamento, é sexo. Não que você, igual adolescente, né, vai ficar pensando só nisso, porque isso aí também, toda hora, todo momento, apesar de que tem disponível, né, vai querer pensar só nisso, porque também já é uma doença. Mas existem casais que, cara, passam mais de anos sem ter um contato íntimo. E isso é um... Eu acredito que se você passar ali, de repente, desde que você esteja, né, são, saudável, com boa saúde, você passou mais de uma semana, já é meio preocupante, né? Duas, de repente, dependendo do ciclo ali, né? Se tiver num ciclo, ali você pode até falar, não, beleza. Mas é aquela coisa, enquanto o negócio tá podendo usar, por que não usar, né? Vocês ainda vão saber o que é isso, né? Vocês, por enquanto, estão contemplando de longe. O Christian tá mais perto, né? O Christian já tá fazendo os preparativos. Já tá assim, né? Cara, eu acho que assim... nada também pode ser muito, como se diz... a gente tem que viver assim numa linha tênue, porque eu acho que quando você cai em qualquer extremo, a coisa fica um pouco complicada. E aí eu vou explicar o que eu tô querendo dizer. Tô querendo dizer o seguinte, você não pode ser, como o Leandro falou, aquele cara que só pensa nisso, porque isso é indicativo de que tem algum problema ali, né? Porque, bom, eu imagino que quando você estiver casado, o menor tempo que você vai gastar é fazendo isso aí, né? Tem outras coisas para preocupar, vamos dizer assim, os boletos para pagar, às vezes as crianças. Que tiram esse seu libido, mas, digamos assim. Geralmente é o boleto. Mas também tem aquele outro extremo que é do cara que não pensa nisso em momento algum. E também tem aquele pessoal que quer, tipo assim, hoje é muito na moda você robotizar demais a vida. Então, tipo assim, eu acordo todo dia às 6 horas da manhã, faço caminhada, academia, tem que terminar a academia exatamente às 6h45, porque às 7 horas eu já tenho que estar não sei o que lá. Então, por exemplo, o dia do sexo é segunda, quarta e sexta. E isso também, tipo assim, cara, eu imagino, né? Como é que é isso? Fala vocês que estão casados aí. Torna-se como esse negócio da rotina aí, né? Também. Cara, eu vou te falar um negócio. Às vezes sim, né? Acaba, infelizmente. A questão é séria, porque assim, ó, a gente brinca e tal, mas é muito sério essa questão da vida, essa correria do cotidiano, principalmente essa questão da gente estar sempre em mídias e redes sociais e buscando conteúdo. Não diria nem no sentido de você estar parado, tipo assistindo Netflix, se enchendo a cabeça de bobagem, mas... Se você estuda, faz uma faculdade, faz um mestrado, você sabe o tanto que você tem correria, até no namoro. E depois que casa, a correria dobra, porque você tem dois boletos para pagar. Então, em certos casos, você realmente... E depois que você tem filhos, né? Eu ainda não tenho filhos, mas casais que têm filhos sabem que a coisa complica ainda mais. Então, se você realmente não separa um dia da semana para você estar com seu cônjuge, esquecer do resto, e você, pelo menos pra mim funciona assim, ó, eu separo, mas a minha esposa toda terça à noite pra gente estar junto. Porque os outros dias é correria, às vezes dá, às vezes não dá. Mas às vezes mais não dá do que dá, entendeu? A não ser no sábado, às vezes, né? Mas como líder, às vezes o sábado é mais corrido do que o dia da semana. Depois da pandemia isso deu uma aliviada, sabe? E eu achei até bom por um lado, vou confessar aqui baixinho, aqui, tomara que passou dele e não assista esse podcast. Porque depois da pandemia eu achei até bom que a gente faz a reunião remoto e tal, a gente tem um tempo a mais para realmente descansar, não emenda aquela correria, vira correria sabática. Então, outra coisa que você tem que prestar atenção é para que realmente não vire aquela robotização, porque até se de repente o seu cônjuge te cobra e falou, cara, e aí, vamos fazer um negócio e você... tá naquela robotização de cumprir com aquele cronograma igual numa empresa, vai acontecer aquela... Lembra daquele filme Clique, que era do Adam Sandler? Que ele colocava tudo no modo automático? E isso é muito real na nossa vida.
Então, às vezes, você coloca até esse momento de intimidade seu com a sua esposa no modo automático. Eu caio muito nisso, cara. Muito, muito. Então, eu muitas vezes eu tenho que me dar um choque, assim, e falar, não, eu tenho que parar tudo. E antes eu pegava a moto e saía, levava a esposa para um do nada, assim, no meio da semana. Ainda bem que sou empresário, né? Senão, não tinha nem como fazer isso. Tinha que bater o cartão e tal. Mas, às vezes, a gente pega e fala, não, dá um tilt aqui, dá um negócio, vamos dar uma sumida, vamos fazer um negócio diferente para dar uma desligada da vida. Então, é para que isso também não ocorra, né? Essa robotização, esse cotidiano mate o seu relacionamento, a sua intimidade também, isso é bem importante. Sair daquela rotina congelada, né? Isso. É importante. Isso. Porque aí, isso também é um dos pontos que faz casais se separarem, né? Você acaba cada um na sua rotina e ele se distancia e pronto. Uma vez eu vi um stand-up que o cara tava dizendo justamente sobre isso, né? Às vezes você tá com o homem perfeito, ele falava no caso da mulher, né? Você é o homem perfeito, você cumpre com as suas obrigações, faz tudo certinho, tal, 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 tal. E aí sua mulher te troca pelo primeiro aventureiro que passa, né? Na porta dela, porque dá justamente aquela emoção e tal. Lógico que isso é uma piada, mas tem um pouquinho de tipo assim, ó, você não pode deixar as coisas se tornarem muito... Porque isso é muito prejudicial, né, para um relacionamento, eu imagino, até mesmo para um namoro. Eu vejo muito isso, às vezes, você tem aquele futebol, né, que você joga toda segunda-feira e você não mata ele por nada, nem no dia do aniversário da avó, ou da bisavó da sua esposa. Aí você, entendeu? Aí fica aquele negócio, não, eu tenho que jogar bola. E aí isso gera alguns atritos, né? O cara que só quer jogar videogame 24 horas. É. Tá só no Free Fire, a esposa tá lá, e o cara só no Free Fire. Cara. E isso é uma das coisas que a lição traz aqui também, que é a questão do egoísmo. Um dos grandes. Vamos dizer assim, um dos grandes motivos por términos de relacionamentos, isso é a lição que está apontando, né? Eu não tenho esses dados. Mas um dos grandes motivos de términos de relacionamento é o fato da pessoa ser egoísta e pensar, tipo assim, só no bem-estar próprio, né? Só no bem-estar dela. Então, por exemplo, na hora do sexo, ela pensa só na satisfação pessoal, né? Nos compromissos, nas responsabilidades, pensa sempre em si mesmo e tá no conforto e tal. E a outra pessoa vai acabando ficando ali esquecida, né? Largada, às vezes, de lado. E isso é um dos motivos pelos quais casamentos acabam, né? Mas me vem aqui uma dúvida na cabeça por conta da lição de terça-feira. A lição de terça-feira fala sobre 70 vezes 7, né? Que é sobre o perdão ali dentro do casamento, sobre coisas que acontecem. E ela fala que de acordo com Jesus, existe apenas uma circunstância em que é permitido pedir o divórcio, no caso de adultério. Aqui Jesus trata o perdão escrito de que apenas a relação sexual ilícita seria considerada base legítima para o divórcio. Uma coisa que me vem em dúvida na cabeça é a pessoa vem cometendo, o cônjuge ali, vem cometendo vários errinhos durante a relação. Coisas que chateia mesmo bastante, várias brigas, muitas, né? Aquelas confusãozinhas, aquelas coisas, aquelas picuinhas que você sabe ali que, cara, não tem mais como ali resolver. De tanto você perdoar, a pessoa entra num estado de folga dela mesmo, assim, de acostuma com aquilo, sabe? E tá nem aí mais. Tipo assim, ela vai perdoar mesmo, ele vai perdoar mesmo, e continua fazendo as coisas do jeito que ele quer, que entra também a parte do egoísmo aí, que o Christian falou. Até quando isso é apoiado, digamos assim, ou permitido como divórcio? Dentro do contexto. Deixa eu... A Bíblia, aqui a lição fala que, né, que a base legítima seria o adultério. Mas colocando em partes que não houve adultério. São apenas brigas mesmo ali entre os casais que não conseguem mais... Né? Deixa eu incrementar essa pergunta aí, aproveitando que o Jonatas é teólogo, né? Estudou teologia lá no NASP e tal. E no caso, só incrementando a pergunta do Paulo, porque, por exemplo, uma dessas coisas que você está levantando aí, Paulo, que às vezes chateia, que desgasta o relacionamento, pode ser, por exemplo, a violência doméstica. Né? Claro. Essa é uma das críticas. Eu levanto mais uma bola aí depois disso. Vai lá. Tá, é porque essa é uma das críticas que tem assim, nossa igreja oficialmente, né?
ela apoia o divórcio só em caso de adultério. Embora, o Jonatas pode falar isso melhor do que eu, o presidente da Igreja Mundial, né, o Ted Wilson, ele já abriu assim, discussões, né, para tentar mudar esse posicionamento. Tem até, para quem não conhece e está assistindo o podcast aí, a Igreja Adventista tem um programa excelente que foi realizado, inclusive, esses dias, que é o Quebrando Silêncio, né? Que é contra a violência contra a mulher, contra a violência doméstica e tal. Se você não conhece, procure conhecer, digita no Google aí, Quebrando o Silêncio. Assim, existem discussões a respeito disso, né? Uma das discussões que se abrir é justamente a seguinte, de que, às vezes, não é que o divórcio ele deva ser pedido só em questão de adultério. Por exemplo, se você sofre uma violência doméstica e aquilo não para, né, isso te traz um prejuízo físico também, além do prejuízo psicológico e emocional, tem a questão de que você pode se divorciar, mas tem aí a questão de que você tem que esperar que o outro tenha um relacionamento sexual com outra pessoa, e dessa forma você fica, entre aspas, estou falando com os meus termos, né? Você ficaria, entre aspas, liberado para se relacionar novamente com uma outra pessoa. Então, queria aproveitar que o Jonatas é teólogo aí, mas antes tem a complementação do Leandro também. Eu vou dar uma ajudada do lado do Jonatas aí, porque a igreja tem um manual, né? Todo mundo sabe que a Igreja Adventista ela tem um manual, e apesar da Associação Geral também ter um manual, e apesar de que nós agimos de acordo com a Bíblia, a Escritura, esse ponto que Jesus trouxe foi num contexto lá histórico que nós conhecemos. Nesse nosso contexto agora, nós temos esse mais novo problema, que é o problema da violência. Então, segundo os manuais da igreja, o próprio comentário lá depois da parte de sexta-feira fala, que ela fala assim, ó, existem situações nas quais o divórcio é a única saída. Abusos sexuais, violência doméstica, entre outros, não podem ser tolerados. Quando a integridade de uma pessoa é ameaçada, ainda que da forma mais leve possível, é hora de pôr um fim na relação antes que ela ponha um fim à sua vida. Porque, às vezes, esse abuso pode ser até emocional, sabe? Aquele tipo de pessoa que faz um abuso emocional com outra pessoa, e a pessoa, às vezes, pensa coisas horríveis, até de tirar a própria vida por conta desse relacionamento. Então, ela está liberada. E como que funciona na questão... igual você citou, que realmente quando um dos cônjuges é infiel, ele libera o outro a se casar sem prejuízo nenhum perante a comunidade da igreja. Mas quando acontece um caso assim, são casos especiais que a comunidade reúne e ela decide, porque ela tem essa autonomia de decidir perante a comissão dos fatos comprovados, e liberar também a pessoa, né, para que ela se case novamente, para que ela se divorcie, porque afinal de contas, né, também, na época de Jesus, não vou dizer que não existia, né, essa questão de violência doméstica, né, mas em tudo que se quebra, já existe um mandamento para isso. Quando fala não matarás, e Jesus... né, estende esse mandamento. Então, é a mesma lei que ela define o não adulterarás, né? Então, nesse caso, agora aqui a gente está falando de relacionamento que se rompe por questões triviais, né? Ou porque a pessoa entrou sem saber, pulou na água sem saber a profundidade, né? Então, vai lá, Jonatas, agora é com você. Não, o Leandro praticamente já respondeu a pergunta, exatamente, né? E no contexto lá de Jesus, entrando nesse ponto aí, o casamento ele acabou virando assim, a carta do divórcio, algo banal, né? Isso. Então, por exemplo, se o marido chegasse em casa e a comida estava com muito sal, salgada demais, ele simplesmente falava assim, ó, tchau, você não serve nem para cozinhar. É possível, né? Exatamente. Ou se então... Jesus veio quebrar justamente isso e deixar claro, né, de que não era por qualquer coisa que você tinha que separar. Aquilo que Deus juntou, o homem não separa. Então essa é a ideia de Jesus. Mas obviamente a gente precisa pegar aquilo que Jesus falou e as leis, etc., e aplicar no nosso contexto. Então esses casos aí citados, né, abuso, agressão, são casos
polícia, né? são crimes. Na verdade, precisam ser denunciados, né? Então, e a igreja incentiva isso, né? Pelo Quebrando o Silêncio, inclusive. Com programa de acompanhamento, para a pessoa, ela, acima de tudo, se recuperar desse relacionamento abusivo, né? Aqui, na lição aqui já de quinta-feira, o tema é bem interessante, né? Jesus, o divorciado. Então, nós falamos que nós somos a noiva e Jesus é o noivo, né? A gente espera o noivo. Então, vir nos buscar. Então, quem é o divorciado, né? Quem é que nesse relacionamento aí entre o noivo e a noiva, noiva que somos nós, noiva que é Jesus, o Jesus realmente é visto como um divorciado, porque nós cometemos tantas coisas ruins, né? Que acabamos ali nos distanciando desse relacionamento. E a lição até fala: Deus é aquele que tem todo o direito de jogar a toalha em seu relacionamento com a humanidade. Porque, poxa, né? Não precisa nem falar muita coisa, basta ver o que acontece no mundo. Mas, diferentemente do relacionamento entre nós, humanos, e Cristo Jesus, tem a união entre duas pessoas. É o que diz aqui a lição. Em última análise, o casamento é a união entre duas pessoas, ambas os quais precisam consentir com a união para que ela continue e prospere. Quando uma das partes se recusa obstinadamente a permanecer na união, o casamento é desfeito. Então, contrastando aí, que é o que a gente viu ali na lição de terça-feira, que eu levantei esse questionário, né, sobre quando o casamento está bem desgastoso, a lição de quinta já dá uma elucidada mais aquilo, porque diz, quando uma das partes se recusa obstinadamente a permanecer na união, o casamento é desfeito. Então ali ele já está desfeito. A partir do momento que começa essas coisas, que o outro cônjuge não aceita mais as conversas que uma pessoa tem, que a pessoa vive perdoando, mas chega um limite que extrapola mesmo, o casamento já está desfeito. Não tem mais o que fazer, não há muito o que se fazer. Então, eu queria comentar... Não tem mais. Há uma coisa que você levantou aí também, que ela é importante a gente salientar, é a questão de, primeiramente, conhecer a pessoa antes. Claro, de fato, você só vai conhecer a pessoa, claro que não completamente, mas vai ter um conhecimento maior, quando você se casa. Aí que você vai realmente... o meu sal com a pessoa, vamos assim dizer, né? Minha mãe sempre falava disso. Você só conhece uma pessoa depois que você compra um pacote de sal com ela. E é só no casamento que você vai perceber algumas coisas que você não percebia antes. Mas é importante ter esse conhecimento prévio. O que acontece hoje também é isso. Os namoros cada vez mais são curtos. Ou até nem tem a parte do namoro, né? Já vai morar junto. Ah, vamos morar junto. Decidimos morar junto e vai... Pensando no fora do contexto de igreja, né? Mas mesmo o contexto dentro da igreja, né, da religião, os namoros às vezes não são objetivos, né? Objetivo no sentido assim, tem que ter um período considerável, mas você precisa conhecer a pessoa, você precisa conversar, conhecer a família, e às vezes a pessoa acha que está namorando, mas só está encontrando para sair, só quer sair, mas não tem esse conhecimento da família, da estrutura de cada, do seu cônjuge, né? Então é importante ressaltar esse ponto, né? E é claro, o outro aspecto é, mesmo no casamento que já está caminhando para o seu fim, é possível a restauração, né? O primeiro passo é buscar ajuda do alto, a ajuda de Deus. O segundo do passo eu colocaria buscar conselho, buscar uma ajuda, né, de um conselheiro espiritual, enfim, de alguém de confiança, até talvez não exatamente um psicólogo, uma psicóloga, mas em alguns casos até um conselheiro, ele pode sim ajudar, pode intervir. É claro que primeiramente os dois precisam querer. Esse é o ponto. Buscar a ajuda, né? Mas é possível sim, mesmo até em casos de infidelidade, é possível a restauração. Não é uma regra. Ah, você adulterou ou separa? Até porque aqui não é uma regra. Se o casal conseguir colocar nos trilhos de novo, apesar de que é o que o Paulo falou no começo, fica muito mais difícil, né? Fica muito mais difícil, claro.
Mas é que, como fala, ó, o Senhor nunca nos pediu algo que ele não tivesse feito antes. Então, Deus é sempre o traído da relação. Nós é que sempre fazemos tudo errado. Mas ele sempre vai lá. Exatamente. Então, imagina o tanto que de Jesus, que Deus, se sentiu traído, né? O tanto que ele experimentou isso, a lição até fala. É, ao contrário de nossas relações humanas, em que nenhuma parte está completamente inocente, Deus sempre foi fiel à sua aliança. Isso só aumenta os sentimentos de traição que ele deve ter experimentado. Né? Essa parte faz lembrar o filme de Oséias, né? Exatamente isso, né? O cara que casa com a prostituta, Deus manda ele casar, e depois ela sai da casa, vai buscar os amantes, ou às vezes tem que comprar ela de vai novo. Busca, compra, né? Ele compra, porque ela já estava numa situação escravizada, ele compra, e ele não fala assim, não, agora você vai ser minha serva, né? Que ele tinha o direito. É, então, ó, mesmo Deus tendo experimentado tanta traição por parte de nós, porque ele tem um relacionamento, nós temos um relacionamento com Jesus, ele tem um relacionamento com nós também, mesmo ele tendo experimentado tudo isso, ele continua indo atrás da gente, tentando restaurar esse amor, né? Tentando buscar, olha, volta, volta, volta. Ele quer restaurar. Então, isso é prova de um amor gigantesco que ele tem por nós. Que é o contrário das relações entre duas pessoas, né? Que qualquer coisinha que a gente viu lá, dessa né? coisa líquida, desse amor líquido que qualquer coisa eu troco, eu vou atrás de outro, porque já que esse não está me fazendo feliz agora, eu vou buscar a minha felicidade em outra pessoa. Então isso não é amor. Você está colocando aquela pessoa como que ela fosse a razão da sua felicidade, né? Que se sem ela, eu não seria feliz. E é intensamente errôneo isso. Porque a partir do momento que você coloca a essa pessoa como ela ser a provedora de felicidade para você, qualquer coisinha vai te decepcionar. Se aquela pessoa faz alguma coisa que você não gosta, você pensa, poxa, coloquei muita expectativa sobre ela ser a minha felicidade ou sobre ele ser a minha felicidade. Isso não aconteceu, entendeu? Então, essa decepção pode gerar um fim de relacionamento. E, cara, o que a gente faz aí, os nossos pecados, tudo isso que a gente faz contra Deus, e mesmo assim ele vem atrás de nós e tenta restaurar esse amor. Ele fala, filho, eu ainda te amo. Filho, eu amo você. Eu quero você aqui comigo. Então volta para mim. Isso é um dos maiores exemplos de amor que a gente pode ter, né? O pastor oficiante do meu casamento, ele falou algo interessante, né? Dentro das coisas que ele falou muita coisa interessante. Mas uma que veio à mente aqui foi... Ele disse assim, fez uma comparação de que o casamento ele não é... não deve ser como tênis. O tênis você joga disputando, né? Joga para ganhar. O casamento tem que ser como frescobol, onde todo mundo se diverte, todo mundo joga feliz, não tem essa disputa de quem vai vencer e tal, né? Então, no casamento, às vezes, acontece isso, né? Até mesmo de coisas boas, até a disputa de quem quer fazer mais coisa para o outro. Uma coisa que até em lógica, assim, né? Mas há muitas vezes essa disputa, né? Então, no casamento, todos precisam se satisfazer, né? Todos precisam estar felizes, né? É claro, isso não quer dizer que não vai ter frustrações, que não vai ter problemas, isso é óbvio que não existe, né? Não existe nenhum casamento perfeito, porém, também tem outro aspecto. Às vezes a gente fica olhando para o casamento do vizinho, né? E aí eu li um livro. O título é bem interessante, né? O mito da grama mais verde. Ele apontava histórias de pessoas que, enfim, de traições e tal, né? Então, às vezes, existe esse mito, né? O mito da grama mais verde. Cara. Exatamente. Agora, e uma coisa... Vou falar, né? A pergunta do século para essa lição o casamento ainda é uma instituição válida por Deus... No mesmo aspecto que Cristo colocou, que a gente viu aqui, que ele é para a vida toda, é eterno, ou a coisa agora é modernizada, é o veja bem? Não. O casamento continua eterno, né? Continua assim. A união matrimonial entre duas pessoas, aos olhos de Deus, ela deve sim ser eterna. É uma coisa que Deus criou, considerou bom, aquilo era bom, assim como na lição de sexta-feira fala que ele
tiveram origem o casamento e o sábado. Então, ele comparou aquilo ao sábado, que era bom, era maravilhoso, aquilo é maravilhoso. Aquilo é para ser eterno, entendeu? O problema são as coisas que a gente falava antes sobre o pecado, as consequências do pecado. A gente falava outra palavra sobre o pecado. São as consequências do pecado, né? Que tornaram isso o casamento uma coisa que, se eu não tô feliz, se eu não gostei, agora, tchau. Você sabia que tem ex-marido e ex-esposa, mas não tem ex-sogra nem ex-cunhado? Uma vez, sogra é sogra para sempre, mesmo na lei, mesmo no nosso tempo moderno. Então tem muita gente aí que tem o quê? Que eu até nesse ponto Deus me abençoou que eu tive uma sogra, tenho uma sogra maravilhosa, mas já pensou se você... Muitas vezes tem casamento que acaba por conta da sogra, né? Uma coisa que o nosso amigo Jonatas falou, que tem que tem que prestar atenção à família também, né? Quando você vai casar. Porque, eu vou casar com essa pessoa, então deixa homem, pai e mãe, se une a sua mulher e agora são uma só carne e tal. Beleza, isso é bonito. Mas aí você tem que ver, por exemplo, imagina que você é da Rotan, sua família toda é Rotan, seus irmãos é Rotan, seus pais é Rotan. Imagina que sua esposa, ela é quebrada daquelas que faz trem errado, seus irmãos faz trem errado, os pais trem errado, todo mundo é dono de boca, biqueira. E aí, como é que... Não, agora a gente vai se casar, a gente vai... E aí? Como é que vai dar certo esse negócio? E isso, a gente, de uma forma cômica, mas... Isso acontece muito, cara. Isso acontece muito, né? Aí, é o jugo desigual. É o jugo desigual. Então, aqui na parte de sexta, né? Fala assim, cada compromisso matrimonial deve ser cuidadosamente considerado, porque o casamento é um passo que se dá por toda a vida. Cara... E eu vejo muito jovem que esquece esse detalhe, né, cara? Porque, não, se não der certo, de repente a gente separa, porque... atenção antes de entrar. Às vezes o cara leva ali a cremosa ali pra comer um sandubão e já acha que no outro dia, não, já vamos pedir namoro. Vou casar, essa é a mulher da minha vida. Não conhece João, nada. Emocionado, né? A minha cabeça que tá fervilhando de ideias, porque vocês estão falando muitas coisas interessantes. Pode aí. Falar. Mas, vou ver se eu consigo lembrar todas elas. Não sei se vocês já viram, tem um vídeo do Jonathan Nehmer, que ele brinca com essa ideia aí da questão do casamento de hoje em dia, né? Que ele não é eterno, né? E aí o pastor lá, né, tá fazendo o juramento, né? Até que a morte vos separe, não sei o quê. E aí eles vão dando... Eles vão falando, né? Na alegria, na tristeza, não sei o quê. E ele fala, não, desse jeito aí eu não quero, não, né? Então... Tem essa brincadeira, né, de que o casamento, ele só quer o casal hoje, ele só quer as partes boas, só quer curtir. Nas redes sociais a gente tá acostumado com isso, né? Só com... Ninguém posta foto lá, por exemplo, quando... Pagando boleto. Eu vou postar no Instagram a foto do meu carro quebrado. Ninguém faz isso, né? Ninguém em sã consciência, né, faz isso, né? Mas a vida real não é assim, né? E um outro aspecto também, que tem a ver com o que o Paulo falou, citou, quando a gente olha para a Bíblia, né, para Gênesis 1 e Gênesis 2, o ápice de Gênesis 1 é justamente o sábado. E o ápice de Gênesis 2 é a união de homem e mulher, se tornando uma só carne. Então, o sábado ele é santo, ele é santificado, e o casamento também ele é sagrado. Né? Quando a gente lê Cânticos dos Cânticos, né, como pode um livro tratar... do aspecto sexual, do aspecto da união de homem e mulher, no texto sagrado. E aí um rabino disse que, na verdade, Cântico dos Cânticos, ele é o santo dos santos. Porque não é fácil tratar um assunto que não seria, aos nossos olhos, santo, de maneira santa, né? Em outras palavras. Né? Então, isso é muito interessante, né? De como essa união ela é sagrada, e como essas instituições foram dadas por Deus ali no Éden, né? O trabalho, o sábado, a alimentação, o casamento, etc. Então, todas fazem parte. Todas são parte desse plano, desse ideal divino do Éden. Pós-Éden, vai ter problemas? Muitos. Mas isso não significa que tudo que foi dado no Éden foi quebrado. Ao contrário, nós, nesse ambiente, precisamos continuar buscando o ideal do Éden. Claro que vai ficar no ideal, não vai ser completo, mas isso não diminui de maneira nenhuma as instituições. Exatamente. E, cara,
Complementando esse assunto, a gente falou muito do pessoal para não entrar no casamento errado e tal, a questão da instituição, que a gente entendeu que ela é eterna, ela é válida, foi feita no Éden, tudo que Deus fez é eterno, tudo que Deus instituiu, Deus não volta atrás. E agora, quem já está no rabo de foguete, quem já está com o trem descarrilhando, a coisa andando igual caranguejo para trás, qual que é o conselho que você daria? Eu diria, igual a lição de sexta, ela fala um ponto sobre isso, né? Assim como quinta, ela dá uma abordagem, fala que Deus, ele sofre, né, no seu relacionamento, como nós até falamos, né, Oséias, né, o livro de Oséias fala muito disso. Então, nós hoje somos o povo de Israel que vive adulterando, vive fazendo coisa errada, e Deus está sempre a nos perdoar, sofrendo e tal. Realmente, um casamento ruim pode ser que você não viva as maravilhas de Deus, né, mas... Se você tentar passar por isso sozinho também, sem acompanhamento, sem acompanhamento psicológico, sem o apoio dos irmãos da igreja, ou sem a própria comunhão com Deus para poder te ajudar, né, a passar por isso, é algo que realmente fica... é uma carga muito penosa. Né? Porque imagina, muitas vezes... Aqui Paulo fala até de um quadro que na época era comum... de quando a esposa ou o esposo, na época era mais comum a esposa, né, se converter, e o esposo não, porque geralmente, como naquela época e lá naquelas regiões até hoje, o pessoal não dá muito a ênfase ao que a mulher quer, mas nós não vivemos na sociedade assim. Então, vamos supor que o esposo se converteu e a esposa virou o bicho, porque parece que quando um quer seguir a igreja, o outro que não tinha nada, de repente ele começa a ficar chateado ainda com esse fato, né? Parece que uma coisa, o outro antes que era opinião neutra, agora ele é ferrenho, é contra, né? Então, como... e aí, larga ou não larga? E Paulo, qual que é o conselho de Paulo? Não larga, né? Não larga. Isso é muito importante, porque significa o quê? Que nós temos que andar a segunda milha. Porque senão fica muito fácil, até para um casamento. Meu casamento, particularmente, graças a Deus, eu vivo um casamento bom, maravilhoso. E só que vou dizer que tem horas que não dá, você não fica chateado? Principalmente quando eu tô com fome, que eu fico com a paciência um pouco menor. E aí? Aí se você pensa tudo, não, de repente você fala, não, peraí, eu vou embora de casa e tal, e dali a pouco... Sabe, tem muitos relacionamentos que são assim, aquela coisa que já tá tão esquisita que o cara, eu vou embora de casa, pra qualquer besteira, minha sandália não tá no lugar, eu vou embora dessa casa, vou embora, arrumo minha mala no outro dia, entendeu? Sabe? Às vezes é o coração enrijecido, né, demais também. A lição tratou sobre isso também, sobre você não ter esse coração enrijecido, porque às vezes a pessoa também não tá num dia bom. Pode ser que tenha acontecido outras coisas com ela, e ela não conseguia desenvolver ali as tarefas do dia a dia que ela era acostumada a fazer com perfeição para você, para te agradar, né? Porque até porque convenhamos que não é uma obrigação dela fazer isso. Ela faz porque ela faz. Você, né? Também, ela, né? Porque porque ela quer fazer. Porque o homem irrita mais a esposa do que a esposa irrita o homem. Isso aí é fato, entendeu? Isso é verdade. Então, a gente assim, tem esse às dom. Vezes você tá com o coração enrijecido e você simplesmente não chega na pessoa e fala, como foi seu dia? Às vezes ela tá passando por algum problema que ela precisa desabafar aquilo, mas você tá tão enrijecido que ela não sente-se à vontade de sentar e conversar com você. Olha, eu não desenvolvi isso durante o dia porque aconteceu isso, aconteceu aquilo outro, porque eu tô passando por isso, passando por aquilo, né? Então, Christian, tá com o dedo levantado? Cara, eu acho isso muito interessante, isso que você está falando, Paulo, por dois motivos. É porque, assim, a gente cresceu, né, e a nossa modernidade foi criada com o ideal de romântico, vamos dizer assim. O que é o romântico? Que vem desde lá do século XVIII, XIX. É o amor que faz sacrifício. Então, por exemplo, se você pega lá, vamos dizer assim, a história romântica por excelência do Shakespeare, que é Romeo e Julieta, embora ele tenha outros romances também, né? Quer dizer, o cara vê que a pessoa, né? A mulher vê que o cara morreu, eu não lembro se é o inverso,
Mas um vê que o outro ali tá morto e aí ele fala o seguinte, não, eu vou acabar com a minha própria vida. Ou seja, a gente criou um ideal de romântico que é o seguinte, um ideal de sacrifício. E travasse. Quem é? É, travou. Alguém sabe deu? É, mas o que ele estava falando, né? Quem ama é faz sacrifício. Voltou. Voltasse. É, tipo assim... É porque, tipo assim, a gente espera muito isso das outras pessoas, né? Que as pessoas façam um sacrifício por nós. É isso, porque a gente foi criado nesse ideal de romântico. E aí, quando a pessoa não faz um determinado sacrifício que você considera, isso te frustra e tal. Então, a gente pensa que o amor... E esse entra no segundo motivo. Não me ama mais. A gente pensa... Isso, a gente pensa que o amor é o tempo todo... Mas tá travou de 3G, novo. Né? O 3G do homem tá ruim. Já tá de férias. O tempo todo se sacrificando. É. Nossa, o 3G já entrou no feriado. Isso, e aí você joga pro outro aquilo que você espera, aquilo que te falta, não é isso? Exatamente. É, eu tenho que estar ruim, né? Cara, é isso aí, cara. É, deixa eu colocar comentar. Minhas considerações finais, e aí vocês, cada um já pontua, e a gente já encerra, que a gente já passou, bateu, já batemos uma hora já de podcast. Então, o que eu quero colocar como minha consideração final sobre essa lição, assim como as outras que a gente vem estudando, ela dá uma abrangência muito boa sobre a preocupação de Deus para com a nossa felicidade, né? Muitas vezes Satanás quer vender para nós a ideia de que Deus não quer que nós sejamos felizes. Desde o Éden ele vem com essa mesma propaganda enganosa de que Deus, ele quer nos privar, ele quer fazer nós, que ele tem algo muito mais interessante. E, na verdade, toda vez que nós abrimos essa caixa de Pandora, é só para dor e sofrimento e escravidão, que é bem pior. Então, muitas vezes, muitas pessoas que estão em contato com esse material do podcast, elas vão estar em diferentes posições da vida em relação a isso. Umas estão entrando no relacionamento, então abra o olho, coloque a presença de Deus no seu relacionamento, porque a Bíblia fala que enganoso é o coração do homem. Eu sempre, no meu relacionamento, eu sempre coloquei isso à parte, porque muitas vezes eu estava achando ótimo. Mas e aí? Será que isso está de acordo com a vontade de Deus? O que, que Deus está achando disso? Então, às vezes, esse é o cara perfeito para mim, ou é a esposa perfeita, mas e aí? O que, que o Espírito Santo de Deus te fala sobre isso? Outra coisa... lembre-se que é um compromisso eterno com a instituição de Deus para toda a vida. E lembre-se que Deus quer a sua felicidade. Então, cara, se joga nos braços de Deus, né? Não case por nenhum tipo de dependência emocional, financeira, nada. Dependa totalmente, unicamente de Deus e seja feliz. E se você está já com o bonde andando, como a gente falou, com a coisa não está muito boa, acredite, não subestime o poder de Deus. Acredite, porque... Deus que criou todas as coisas a partir do nada, ele pode restaurar um casamento, ele pode curar suas feridas, ele pode mudar todas as coisas. Então, se apegue com ele, até para você buscar força para enfrentar isso. Né? A parte de sexta-feira fala muito sobre isso. E é isso. Então, resumindo toda a lição é o quê? Nós só podemos ter um relacionamento saudável e feliz se Deus estiver como centro da nossa vida, no centro do nosso casamento. Então, nós buscamos a Deus, logo, nós somos mais parecidos com Ele. Parecidos com Ele, nós temos um amor verdadeiro de Deus. Aquele amor que não é egoísta, porque o amor grego, né, Christian? Ele é do eu, ele é aquilo que me convém. Mas o amor de Deus, ele é o próximo, ele é fazer feliz ao outro. O que Jesus trouxe, é um novo contexto. Então é isso. Coloque Deus em primeiro lugar, sempre na sua vida. E você será feliz no seu relacionamento e na sua vida geral. É isso aí. Eu só queria comentar que serve, enfim, para quem está começando um relacionamento, para quem já está dentro de um relacionamento, ou para quem está numa situação também difícil. O pastor que fez o casamento, ele falou algo muito interessante da questão do fruto do Espírito. É um casamento que você realmente vai ter que pedir a Deus que produza em você o fruto do Espírito. Não só casamento básico, qualquer relacionamento. Amor, paz, bondade,
benignidade, domínio próprio, etc. Todos os aspectos do fruto do Espírito, eles precisam atuar, eles precisam atuar na sua vida, né, a cada dia. Beleza. Cara, eu quero falar um pouco sobre o processo de amadurecimento do relacionamento, né, que começa lá na fase do namoro. Quando você está ali na fase do namoro, você inicia o namoro com a pessoa, que é o que o Leandro falou, por que a gente fica cego? Né? Então, é aquela fase do glamour, é onde as expectativas são criadas, é onde você está ali com todas as suas forças querendo continuar naquele relacionamento, que você literalmente fica cego. Você cria tanta expectativa em pessoa que você não consegue ver os defeitos, não consegue ver coisas que te atrapalhariam, que seria um possível divórcio lá na frente, motivo, né, para um possível divórcio lá na frente. Então, quando essas expectativas começam, quando você casa, ainda nessa fase inicial, que você está com essas expectativas, que você pensa, ah, se eu casar, melhora. Ah, se eu casar, ela vai conseguir fazer isso. Então, quando você casa e essas expectativas não começam a não ser atendidas, esse glamour inicial desaparece. Né? Você começa a abrir os olhos e achar aonde eu entrei, que latada foi essa que eu me meti, porque o trem tá ficando só feio pro meu lado. E é onde começam as brigas, começam as, né, as picuinhas, e podendo chegar até, Deus me livre, a uma agressão física, né, uma violência. E o divórcio. Então, assim, muita atenção nisso. Você não ter aquela coisa de botar tanta expectativa de sua vida em outra pessoa, porque pessoas decepcionam. Pessoas nos decepcionam. As pessoas são falhas, pessoas pecam, pessoas, né, fazem coisas erradas. Elas são conscientes. Elas fazem o que querem quando bem querem. Então, não dá para confiar em gente assim. Não dá para você criar expectativas, na verdade, em pessoas assim. Colocar suas expectativas de vida em pessoas assim. Né? É tanto que Deus fala que a única coisa que você... A única pessoa, a única força que você pode ter como expectativa de vida dele, né? Ele nunca traiu esse relacionamento entre a gente e ele. Ele é sempre o fiel. Ele é que nos apoia, está sempre atrás da gente. Ele é o único amor verdadeiro mesmo, que está sempre buscando trazer a gente de volta. Então, mais um alerta. Cuidado com as expectativas que são criadas no início de um relacionamento, porque elas podem demais te deixar cegas. Demais mesmo. Isso aí, Christian já encerra, passa a pá de cal e ora pra gente. Beleza, brilhante, Paulinho, muito bom mesmo isso que você trouxe. Cara, minhas considerações finais são as seguintes. Queria fazer uma espécie de um apelo, assim, dizer se porventura você tá ouvindo esse podcast e você acha que não dá mais, você chegou num ponto de não retorno, acredite que Deus, ele consegue fazer coisas que aos nossos olhos podem ser impossíveis. Ele pode restaurar o amor, ele é um grande restaurador, né? Então ele pode restaurar o amor, ele pode restaurar a paz, ele pode restaurar um relacionamento. E se porventura você está ouvindo e você ainda não se posicionou sobre um relacionamento, né? Você ainda não está dentro de um relacionamento, como diz o Leandro, você ainda não está no bonde andando, você ainda vai pegar o bonde, convide Deus para fazer parte dessa decisão junto com você. Para que essa decisão seja uma decisão sábia, tendo em vista que é um preço muito alto a se pagar. Né? Com certeza. Custa a sua felicidade, custa o seu tempo, o resto dos seus dias, enfim, custam coisas que o menor dessas coisas todas é o dinheiro. Custa coisas que, enfim, é basicamente isso. Então, se você está ouvindo esse podcast, procure a liderança da igreja. Se você tem algum problema que você possa procurar ajuda, procurar ajuda, inclusive, profissional, se for o caso. Né? E é isso, vamos orar, então. Oremos. Senhor Jesus, graças te damos pela oportunidade mais uma vez de discutir ideias, onde o centro de todas elas são a sua palavra
e a sua pessoa. Muito obrigado porque o senhor se faz presente, o senhor orienta as nossas discussões, ilumina as nossas mentes e os nossos corações. Que tudo que nós discutimos aqui possa ser colocado em prática de acordo com a sua vontade. Que o senhor visite o lar, a casa e os corações daqueles que porventura estejam passando por algumas dessas situações que nós comentamos aqui. Que o senhor dê paz, segurança e que o senhor conforte essas pessoas para que elas possam acreditar que o senhor é o grande restaurador. Restaura famílias, restaura o amor, restaura lares e que nada é impossível quando o senhor está presente. O senhor dê essa segurança para todos nós. Esteja conosco, nos dê uma semana abençoada. Leve esse podcast para aquelas pessoas que precisam ouvir essa mensagem. Nos dê força de vontade para estudar a lição, para estudar a sua palavra e para fazer parte desse movimento junto com a gente. Esteja conosco agora e sempre, em nome de Jesus Cristo. Amém. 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 Isso aí. E a pergunta é, pode crer? Pode crer. Pode crer, pode crer. Obrigado aí, Jota, mais uma vez, estar junto com a gente aí e mais essa vez, né? Por ter aceitado esse convite. Isso aí, tamo junto.